só, nós estamos hoje na nona edição da Feijoada do Papai, que você sabe, é uma promoção, entendeu, da diretoria do Círio. Nós estamos aqui com o Oswaldo Mendes. Oswaldo, fala para mim um pouquinho desse evento, que não é a primeira vez, já é a nona edição. E no que consiste esse evento? A Nossa Senhora, de uma maneira geral. Nós temos dois grandes eventos ao longo do ano. O objetivo é angariar recursos para financiar não apenas o Círio de Nazaré, mas principalmente a manutenção das obras sociais da paróquia. Esses eventos são Mamãe Vai Dançar, que foi realizado em maio, e agora a Feijoada do Papai. É o nono ano, sucesso absoluto, casa cheia e arrecadação garantida para a manutenção dessas obras sociais. Certo. E como é que vocês fazem para divulgar, né, para chegar até o público maior? Porque a diretoria, ela é bem extensa. Então, assim, como é que vocês fazem para divulgar a Feijoada do Papai e os outros eventos da diretoria mesmo? Aí nós contamos com a mídia, com pessoas como Bacana, como os grupos de comunicação, temos que nos cedem espaço para justamente divulgar essas manifestações de 2011, da fé católica e da necessidade que os mascarenhos possuem. Tá, e quem não está hoje aqui, de que forma pode ajudar? Aconteceu o Círio de Nazaré, tem uma outra forma? Existe, nós temos projetos como patrocinador oficial do Círio, como apoiador oficial do Círio. Quem tiver interessado, é só procurar por nós lá na diretoria da festa, no Centro Social de Nazaré, ao lado da Basílica, que nós teremos algum projeto apropriado para o seu investimento. Tem algum telefone que as pessoas possam ligar? Temos sim, é o 3222-4470. E o nosso site também, o www.ciriodenazaré.com.br. Agora, o pai mais novo de idade, pessoal. Então, se você quer ajudar, você tem N formas de ajudar a essa festa maravilhosa, que é conhecida nacionalmente, que é o Círio de Nazaré. Você acompanha imagens aqui da Feijoada do Papai. Feijoada do Papai sempre acontece, claro, antes do Dia dos Pais, né? O Dia dos Pais é domingo e nós fazemos normalmente no sábado, na véspera, com a finalidade justamente de angariar recursos para as obras sociais da Basílica de Nazaré, Basílica Santuário hoje. E na realidade, hoje nós estamos oferecendo um almoço para 1.200 pessoas com esta finalidade. Certo, mas assim, esse número vocês fecham após vender todos os ingressos tá ou não? Vocês já têm definido um número de pessoas? Na realidade, não tem para quem quer. Porque nós normalmente esgotamos os ingressos até o dia do evento, como aconteceu hoje. Já não tem mais ingresso nenhum, quem quiser chegar agora já não tem mais nenhum ingresso. E na realidade nós temos apoiadores, nós temos patrocinadores que nos ajudam a pagar o evento. Portanto, com o valor do ingresso, nós temos essa arrecadação para as obras sociais. Certo. Nós vamos dar você agora falou um brinde uma coisa interessante, porque quem não conhece, que está aqui pensa mais que filhos. A festa é para angariar fundos, entendeu? Para o evento é o pai do que Círio. Está presente você aqui, que não. Os filhos que é estão presentes essas obras. Com ele. Que obras sociais Temo são que essas? Que não sejam todos, então, mas quem tiver com mais filhos aqui presente, a Basílica também Santuário, vai ela tem quatro creches que ela cuida. Então, na realidade, a Pode diretoria da a Festa de Nazaré, ela garia fundos, não com só filhos, para a ali. Festa de Nazaré, como também para essas Pode creches. Aqui, mas tem alguns eventos aqui. Que nós procuramos direcionar principalmente para as obras sociais, como a este, por exemplo. Pronto. E Cláudio, me diz uma coisa, hoje a gente tem aqui uma banda, eu acho que é samba, é isso? É, na realidade a primeira banda foi de Chorinho, que foi do bar do Gilson. E vamos entrar agora com outra banda, que é da Casa de Noca. E depois teremos ainda um DJ que vai tocar música até o momento que o último puder ficar ou sair, de acordo com o nosso contrato com o H. Então a festa não tem hora para acabar. É, na realidade, esse não tem hora é relativo, né? Vamos ver até que horas a gente pode ficar aqui. Feijoada do Papai é um evento para ajudar as obras em que a Basílica Santuário ajuda, né? Então são 9 creches e 7 comunidades que todos os anos esse evento vai para ajudar
essas comunidades. E estar aqui participando com os filhos, com os amigos, é sempre uma forma de estar se confraternizando. E todos os anos eu venho. É um evento que eu gosto mesmo de participar. E eu venho mesmo para prestigiar e também ajudar a Basílica Santuário. Nona edição da Feijoada do Papai. Nós estamos aqui com um dos ex-diretores, o Ivan. Ivan, fala pra gente, como ex-diretor, como foi que começou esse evento, a Feijoada do Papai? Na realidade, esse primeiro evento aconteceu há nove, senão nós estamos na nona edição, há nove anos passados. E sempre, realmente, desde o início foi um grande sucesso. A primeira edição que nós fizemos, não foi aqui no H, claro, foi num outro local, mas com uma presença expressiva de pessoas. As pessoas realmente sempre prestigiaram esse evento. Tanto do Mamãe Vai Dançar, que acontece em maio, quanto a Feijoada do Papai, que acontece no mês de agosto, segundo no sábado, né, que antecede o Dia dos Pais. E hoje, como ex-diretor, mesmo assim você não deixa de prestigiar, não deixa de participar, né? Ah, não. Não só eu como ex-diretor, como tantos outros ex-diretores também, que se fazem presente sempre nesses eventos. Porque realmente é uma festa que angaria recursos para a maior festa dos parentes, que é o Círio de Nazaré. E nós todos, diretores ou ex-diretores, nos envolvemos assim de coração com esse evento. Ok, obrigado. Então, olha só, você acompanha imagens aqui da nona edição da Feijoada do Papai. Da Feijoada do Papai. Doutor César, conta pra gente sobre esse evento que já é sucesso aqui na região norte. Olha, realmente, como você falou, é um grande sucesso na região norte. Eu acho que pode ser considerado um dos eventos sociais que se repete a todos os anos. E graças a Deus você está vendo, a cada ano que passa a gente vai tendo uma quantidade maior. Acho que ano que vem nós vamos ter que fazer no Salão Maior do Hangar, mas isso são coisas de Nossa Senhora. A gente acredita nisso, a gente acha que o povo paraense entende que precisa ajudar, porque o que a gente está arrecadando aqui é para ajudar nas despesas do Círio, é para as obras sociais da Basílica Santuário. Então, isso é uma coisa altamente positiva. Graças a Deus, a nossa sociedade, a nossa população entende isso, nos apoia, comprando as suas cartelas, vindo para a Feijoada, e graças a Deus, um sucesso total. Além dessa forma de ajudar, quais são as outras formas que a diretoria do Círio tem para quem não está hoje aqui, mas que quer ajudar o Círio? Não, nós temos dois projetos importantes, que é o projeto patrocinador oficial do Círio e o projeto apoiador oficial do Círio. Nós criamos os dois projetos em função da gente ter empresas de maior porte que podem custear uma cota de patrocínio, que é um valor mais alto, mas hoje nós estamos disponibilizando para empresas de médio e pequeno porte que querem estar junto, querem aliar sua marca ao Círio, e que hoje, graças a Deus, nós temos 27 empresas que estão com a gente nesse projeto apoiador. Então, o projeto apoiador e o projeto patrocinador é que realmente tem mantido o Círio de Nazaré. Certo. Então, essas empresas que ainda não patrocinam o Círio, quem que elas devem procurar? Tem um telefone, um site? Tem, o telefone, agora eu não lembro de cabeça, mas lá na diretoria do Círio, que fica localizado ali naquele prédio das obras sociais, ao lado da Basílica, onde tem o estacionamento, tem sempre uma secretária
24 horas lá de plantão para atender todos aqueles que quiserem realmente ainda para este Ciro 2011 associar sua marca e com certeza vão ser bem sucedidos. Eu acredito nisso. A Unimed, que é a empresa que eu patrocino, que eu presido hoje, está patrocinando há 7 anos. Eu acho que independente do nosso trabalho, eu acredito na intercessão de Nossa Senhora nos ajudando. Então eu faço convite a todo o empresariado do Pará para que realmente faça a associação da sua marca com essa... E com esse evento maravilhoso, que é um evento religioso acima de tudo, mas é um evento sociocultural do nosso estado. É a festa maravilhosa e principal do nosso povo. César, parabéns pelo sucesso. E você acompanha aí em casa as imagens da 9ª edição da Feijoada do Papai. Programa bacana. Oferecimento Eletromóveis. O bom gosto para o seu lar. Asbeb Empresas. A solução para os problemas do dia a dia de seus funcionários. Está na ponta de seus dedos. Proteção Total e Amada. Segurança e prêmio para você o tempo todo. Tudo Casa. O casamento perfeito entre você e sua casa. Executiva Investigações. Detetives profissionais altamente qualificados. Magazine Nazaré. É fácil estar na moda. Magazine Nazaré, Duque e São Francisco.